A pergunta: se somos feitos a imagem e semelhança de Deus, se somos luz, por que temos que a todo momento pedir a luz interna? Nós somos luz e somos uma luz interna em níveis profundos, não em nível de personalidade. Nós somos luz num nível muito profundo e temos que nos abrir para esta profundidade do nosso ser para podermos manifestar esta luz. Então, a nossa realidade é uma luz lá no profundo, mas os nossos níveis superficiais, a nossa personalidade, o nosso ego deve se aprofundar para ir encontrando esta região. Então, quem pede luz é o ego, é a personalidade, não é o profundo do ser, porque a luz está lá dentro. Mas enquanto há esta divisão entre o profundo e a superfície. Enquanto o ser não está unido, enquanto o ser não está resolvido, a parte superficial deve ir ao encontro desta luz, deve pedir esta luz, porque esta luz não se impõe.